Bota 3 tudo? minutos. Bota tudo, vai. Bota só a cabecinha. Estamos gravando agora. Cancela. Não, mas... Cancela. Mano, eu apertei pra gravar, ele mandou uma dessa. Isso. Eu sou horrível no Overpass. Ah, então tá bom. Um 5 horrível aqui no Overpass, vai dar. Vai dar bom, vai dar bom. Não dizem que menos com menos dá mais, é isso? Então, só é 5. Menos com menos, mais. Aí tem um mais. Aí outro menos com menos, mais. Já é 2 mais. Aí o menos com mais dá menos com mais. Ficou mais. Ficou mais. É bom. Outro menos com menos dá mais. Certo, mais, aí... mais, menos, mais. Mais, mais é mais. Não, mas mais com mais é mais, caralho. Tá maluco? Não, mas é por isso mais que menos, reprovou não? No Enem, mano. Pirando, não, mas menos calma. Com mais, com menos é menos. Menos. Eles estão dentro de parênteses ou eles estão fora? Fora. É. Porque se tiver dentro de parênteses, primeiro você tem que resolver os parênteses. Não, então ficou, essa questão ficou mais elaborada aí. Cabe recurso. H2, Supremo, Supremo. E o AK cruzada. Boy, o pé. Fala dele. Acho que eu vou jogar a... Tá, desce liga, o Mili. Tô bem. Ah, tá. Não, um respawn, hein? Não, pista não. Só o Vitinho lá. Só o Vitinho. Bota o Mili. Só o Vitinho pega a info lá. E deixa eu fazer o Zé. Meu amigo. Mas eu tô aqui, eu pego a info. Relaxa. Alô, cadê de polícia? Tem meio. Tem meio. Dois ruas. Vou bancar a rua. Tô voltando. Dois banheiros. Tem quatro banheiros. Tá perto. Eles podem voltar. Porque estão na rua preso. Ih, eu tô com 10 de vida. Matei. Boa. Vou voltar pra B, velho. Tão voltando, tão voltando. Entrou fundo. Puta, velho. Tem um aqui. Tem um. Nossa, gente, eu pinei o que eu sei. Entrou com saída já. Com saída. Viu? Menos 50. Menos 50 com saída. Boa. Aí, boa. Sapão. Ai, tomei. Não é mais. Eles te viram, gente? Ui! Cruel. Liga. Peguei e vou voltar. Tem rua. Pra B? Não sei ainda. Tinha um e meio. É, B. Caralho, dá pra me ver? Dá. Quando chega de perto, dá. Tem que abaixar. É, tem que olhar pra baixo. Nossa, tinha um coce. Já subiu o parquinho. Tem fonte. Tô caminhão aqui, né? Bem minha. Rua. Passou aí já tudo, Zé. Aham. Vou pegar ele de costa. Um fundo e um banco. Fundo tem? Tem, certeza. Eu entendi que era fundo, os caras me pegou de costas. Ah, o fundo matou, velho. Ela foi olhar fundo lá na costa de vocês aí. Não tem fundo mais, tá lá longe. Tá rua. Banco miado, menos 60. Fundo outro. Tem defesa, pode ir. Valeu. Tô chegando, amigo. Fundo. Parquinho. Nossa, tô chegando mutado. Tô costa do parquinho. Tá mutado, não sabia. Peguei véio. Um. Calma. Tô passando caminho aqui, né? Fundo. Cai, se tu matar esse cara, cai. Mais um, velho. Parquinho menos 80. Na pedra e parquinho. Eu morri. Tá menos 80. Vocês acham que ele vem meio pela liga? Tô na liga aqui, só que não. Ah, não, beleza. Mas voltaram cá. Olhando o sapão. Aqui, tem aqui. T4. Menos 80, né? Último. Bora. Boa. Nada bem. Vai B. O B. Tem cimento e sapão. C4 sapão. Uhum. É, mas eu voltei. Eu explotei e voltei. Tô com 12 de vida. Onde eles não vêm, né? Não, impossível. Só se tivesse me, tipo, passado por mim. Eu não vi. Não, porque a porta tá fechada, velho. Difícil, Zé. Peguei o cimento. Ai, tem mais um aqui, ó. É C4, aqui? C4. É, sapão, desculpa. Meu Deus! Ah, o cara tá no céu. Pegou já, a cava. Ai, céu. Tá aí, não cai. Consegui associar, velho, o jeito que você falou, tá ligado?
Eu não entendi também como é que esse cara já podia estar ali. Ele plantou pro céu, mano. Tem fuso aqui? Tem não. Mano, ele deve ter no bomber. Pulado, velho. Pularam mesmo. Dois pularam junto. Não fui eu, não. Tem sapão. Cimento. Ai. Ah, não tinha ninguém sapão. Tá onde? Gastei, velho. Entrou aí? Como é que é? Entrou, ai. Entrou. Tá água já. Bomb. Tô cego. Dentro do bomb, velho. Mano, eu tô perdendo FPS na trocação, que merda, velho. Resolver isso aqui, mano. Ai, filha da. Quando a pessoa tem certeza que tem, mas fala, não, não tem, não. É. Tanto que eu pulei, mas. Liga. Movimento do HS. Menos 96 na água. Um liga. Pode vir ainda, né? Não vai ser smoke, tinha ficado bom. Acho que pode, tem que. Peguei um. Tem mais um. Fundo é o Alp. Paciência, mano. Fica tá, ó. Boa. Rasgado. Vai bem. Boa, Caio. Avalon, atrás de você. Ó, vai. Tem no parquinho. Tem no parquinho, na fonte. Eu tô achando que tem aqui na base, velho. Eu falei que tinha, mano. É C4, doido. Mano, é C4. Esse cara nunca sai da base, esse vídeo comer. Ué. Uai, mano, que louco. Não, ele... Oxi. Ah, não, Vitinho. Mas não tem como ele ter voltado pra ali, mano. Dois. Mano, cimento. Entrando. Mais um. Nada aqui, velho. Ajuda mesmo. 9 de vida. Ei. Boa. Tem um ponte. Tá balão. Olha, gente, aqui, ó. Aí foi. Mano, vai vir um lá. Tem mais um lá. A C4 é nossa. B. Mais um lá, tem um cara lá com a C4. A C4 tá bom onde? No... Tá ali no... Depois do cimento. Esgoto, aí. Né? É dele. Ah, mentira. Onde cai? Matei. Ó. Porque tinha dado HS, não morreu. Esse cara vai estar bem aqui, quer ver? Ó. Falei que não ia estar ali. Sapão. Entrou sapão. Ajuda o sapão. Passou pra esquerda ali, certeza. Tem dois parquinhos, gente. Ai, velho. Tô cego também. Até. Boa, matou o Vitinho. Ah, é minha por enquanto. Matou o da esquerda do sapão? Matou. Tinha dois parquinhos, viu? Tem smoke pro fundo aí, se quiser. Boa, banheiro. Dois rua. Nossa, mano. Cara. Boa. Meu Deus, quase vai os dois. Esgoto. Bota. Tem aqui parquinho. Avançou, liga. Liga, esgoto. Ele devia ter terminado e não escutou. Que? Ele escutou, velho. Ele foi de costa. Mais um. Esse mandou. Nossa, que incrível. Eu vi o... Caralho, eu vi, mas eu não achei que fosse. Ai, tem... Onde tá sua rua, guys? Tá sua rua. Tem liga, dentro da liga, dentro da rua. Voltando. Em cima, isso. Tá no cantinho. Tem rua já, será? Provavelmente. Ele pode ter voltado a caverna. Tá. Balão. Pode ser balão. Boa. Ah, tá banheiro. Nossa senhora. Meu Deus, quem viu isso? É seu, Mili. Direita, Mili. Lá. Nossa, lá ele driblou ela? Ele desceu liga. Desceu liga, eu acho. Meu amigo. AB. Ai, que susto! Esse é B, amigo? Ah, oh, não, é mesmo. Tô surda.
A mãozinha dele, a mãozinha dele. Ele fez smoke fake. É, mas eu devolvi ele a rua. Tem arma? Vamos. Acertei aí. Aqui o pé do cara que rushou meio. Tem um miado aí, Kai. Tá muito miado aí no... sapão, sapão. Entrou sapão. Comeu liga, comeu liga. O 5A tava aqui, véi. 5. Voltou já. Ai, tem um base ainda, velho. É sapão deles. Tá aí dentro já. Tem um embaixo do céu. Olha ele capturando. Ah, meu Deus, não, moça, não. Cimento vai ter um. Opa, ai. Cimento vai ter um. Eita, cego. Meu Deus. Caralho, ah, como tá. É que... A granada grudou na minha mão e não saia nem com a p***. Tomou duas balas. Menos 40, né? Balão. 4, 20, tira 19. Liga aqui. Meu Deus, eu sou muito ruim, velho. Ai, mano. O cara tá estreifando tudo, mano. Nada mais, sabe? Smocou o banco aqui. Nossa, ele já entra como? No grau. Luz, luz aqui. Rua. Ok. Vou bangar uma alta. Banguei alta, caiu. Foi pra rua. Caminhão. Boa, último rua, spa. Banheiro, eu acho. Banheiro! Tem kit. Tu foi direto, Zé? Não, né? O do fundo tá miado. 2050. Fundo de rua. Ah, eu vi. Ah, já caminhão, já. Passou o caminhão. Deixa eu clicar dele. Ô, oh, arma lixo. Mili, vai pro fundo, Mili. Vai pro fundo. Ganha tempo, Zé. Arma na mão. Ah, não, velho. Ô, oh, arma desgramada de ruim. Não acho não, velho. Ah, caralho. Nossa, a gente vai ter R ainda, né? Base, né? Vai, vou descer, eu vou comer liga ali, velho. Vai e volta, é. Que é B? Deu back, quer voltar? Vamos voltar. Bota a liga então. Bota que eu fico marcando aqui. Cadê? Nossa, tem um A aqui ainda. Uai! Onde? Sem saída. Tem um no A ainda. Tá sem saída mesmo. Tá lá. Ah, eu pinei tudo, velho, matei. Oxi! Céu. Eu parei de tirar e matei. Menos 30. Ficou parecendo que o Zeke tinha matado, mas... Nada fundo. Tô avançando fundo aqui na doida. Mais um. 2B. Volta C4, volta C4. Tem um no A aqui, velho. Tem um... Aqui no banheiro. É só ele de banheiro. O resto não, tava lá. Tem um smoke. Vou smoke. Lixeira tem um, banco. Lixeira. Smoke lixeira. Não tem pra rua. Lixeira o outro. Boa, galera. Mano, já desci. Oi? Caralho. Caralho, cara, foi isso não. Tá miado lá. Caralho. Nossa, ele tá aqui colado. Matou, achei que tava recuado. Tinha um aí embaixo, Vitinho. Olha lá. Dali, ó, na madeirinha. Smoke, flag. Me pegou aqui. Menos 92 ele. Come, 92. Meu Deus, ele eu perdi pra mim. Ele se bangou e é isso. 3, 2, 1, banguei. Banguei de novo. Cego, muito cego. Ai, comeu água. Poxa, me droparam. O Avalon comeu. Comeu água. Tem um cimento. Tem mais um. Sapão, na direita do sapão. Vou botar aqui, velho. Boa, me corre pra base. Olha a posição do cara, velho. Rua de scout. Na escadinha. Boa, Miri. Bota que é bom. Ah, ele tinha a rua. Eu ia falar que escutei só um passo, mas não tenho certeza. Olha a banheira. Bomba, deixa eu ter forte.
fundo, tá gato. Ai, tá ali. Morreu. Boa. Vou plantar, hein. Ah, tem costa, tem. Ninguém tava costa, mano. Ah, costa. Lixo, costa. Ué, cara. Oh, shit. 7-4 aí na sua esquerda, Mili. 7-4. Tá por um. Não, passa o Molotov. Ah. Tem no bomb, tá? Nossa, caiu o FPS aqui. Nem ferrando, mano. Os caras não morrem, velho. Valeu! Meu amigo.